Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos, nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teose, nesse sábado, hoje, dia 27 de fevereiro de 2021, Viva de Coriezo, Pero Cor Maria, terminando aí a nossa primeira semana da nossa quaresma. Nesse sábado, hoje, seguindo aqui as reflexões de Santo Afonso Maria de Ligório, que eu estou aí meditando com vocês nessa quaresma, hoje é apresentada a segunda dor de Maria. E a segunda dor de Maria é a fuga para o Egito. O Evangelho de hoje, de Mateus capítulo 5, versículo 43 a 48, diz o seguinte, né? Vocês ouviram, né? Versículo 44, né? Amarás o teu próximo, 43, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos e rezai por aqueles que vos perseguem. Super interessante que quando Maria, José e o menino Jesus fugiram para o Egito, eles fugiram por amor. E Maria carregava consigo, né, essa flecha. Santo Afonso Maria de Ligório diz o seguinte, né, como serva que ferida pela flecha, aonde vai levar a sua dor, trazendo sempre consigo a flecha que feriu. E aqui então, super interessante que São João Crisóstomo, né, citando aqui principalmente o bem-aventurado Alberto Magno, diz o seguinte: ó Deus, disse então Maria, suspirando, como contemplava o bem-aventurado Alberto Magno, deve, pois, fugir dos homens aquele que veio salvar os homens. Deve fugir dos homens aquele que veio salvar os homens. E aqui então diz claramente, né? Amai os vossos inimigos. Amai os vossos inimigos. Outra reflexão super interessante é o seguinte aqui, né? Pobre mãe, quanto não devia ela sofrer tanto na viagem como durante a sua permanência naquele país entre os infiéis. Ela fugiu dos infiéis para sofrer pelos infiéis, oferecendo seu sacrifício para aquele povo infiel que não ali reconhecia Jesus. E olha, São Boaventura, aqui citado por Santo Afonso Maria de Ligório, diz que a viagem ela foi difícil. Cada um pode considerar quanto padeceu a Santíssima Virgem pela viagem. A estrada, conforme descrição de São Boaventura, era áspera, desconhecida, cheia de bosque, pouco frequentada, sobretudo muito longa, de modo que a viagem foi ao menos de 30 dias. O tempo era de inverno, por isso tivera de viajar com neve, com chuva, com vento, caminhos arruinados, cheio de lama, terem que ser guiados terem que os guiasse. Maria então tinha 15 anos e era uma donzela delicada, não acostumada a semelhantes viagens. Que dor fazia ver aquela virgenzinha fugir com o menino Jesus nos braços, acompanhado somente de São José. Sofreu pelos inimigos para salvar o Salvador. E aí então sua Boaventura vai dizer, né? De que eles se alimentavam? De onde passavam as noites? Você que está com uma dificuldade imensa, né, de fazer jejum, você que está aí difícil, você que já quase quebrou já, né, a sua penitência, medita aqui, medita a dor de Maria no Egito. O que eles se alimentavam? Aonde passavam a noite? De que outra coisa podiam alimentar-se, senão de um pão duro? Onde deviam dormir, especialmente no deserto, com perigos de ladrões, de feras, tudo aquilo que podia ocorrer? Consideravam, diz aqui Santo Anselmo, que viviam no Egito em extrema pobreza. São Tomás de Aquino afirma que até trabalhavam, né? Naqueles 7 anos que eles ficaram lá, trabalharam duro com seus trabalhos para sustentar a sua pobreza. Não temos aqui cidade permanente, mas procuramos a cidade futura. Viver no estrangeiro, viver no lugar onde que não é a tua pátria. Eu posso até às vezes sentir, quando eu moro aqui na Alemanha, alguma coisa parecida com o que viveu a Sagrada Família no Egito, mas mesmo assim não é nada.
né? Filha, acabas de vir com tantas fadigas e chegamos a este país. Sabe, pois, que ninguém recebe graças sem padecer. Ninguém recebe graça sem padecer. Ninguém recebe graças se não padecer. Tanto que sofreu a Sagrada Família. Olha o tanto que sofreu a Sagrada Família no Egito. Ninguém recebe graças sem padecer. Diz aqui a bem-aventurada agostiniana, bem-aventurada Verônica de Binasco agostiniana. Foi levada em espírito a acompanhar Maria com o menino Jesus no deserto e no Egito, fim da qual lhe disse a divina mãe: Filha, acabas de ver quantas fadigas chegamos a este país. Sabe, pois, que ninguém recebe graças sem padecer. Pela intercessão de São Chabel de Mangluf, São Padre Pio de Pietrelcina, Santa Teresinha do Menino Jesus, Deus Todo-Poderoso vos abençoe. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre.